Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com Memória Sobrenatural. Bom pessoal, ainda não está na madrugada, certo? Tá, não vou dizer que está na madrugada, mas já está escurecendo aqui, ok? Só vou esperar mais um pouquinho, já caio para dentro, para chegar no local. Vocês viram aí que eu conversei ali com uma das proprietárias aí das casas que tem aqui próximo. Eu tenho autorização de estar filmando aqui, ela contou história sobre o local, certo? Vocês viram um vídeo aí durante o dia, espero que vocês tenham curtido. Pessoal, eu estou retornando, não é o mesmo dia, eu fiz um retorno aqui, é o dia seguinte, no caso agora à noite, tá? Tô voltando aqui, são alguns bichos, pessoal, tô voltando com esse tipo de roupa aqui, tá? Ó, coloquei aqui, porque são muitos bichos, muitos pernilongos, tá? É difícil demais tá gravando. Outra coisa, pessoal, como é a noite agora, perigo de onça, qualquer tipo de animal, eu tô levando uma faca junto, que é essa minha faca aqui, certo? Ó, tá mostrando pra vocês, ok? Certo? Está levando essa faca para uma proteção, ok? E é isso, pessoal. Espero estar conseguindo algo para vocês. Vão aí com mais um Memória Sobrenatural. Bom, é isso aí, pessoal. Vou tentar ser rápido aqui, porque essa minha câmera aqui, não sei o que está acontecendo. Ela marca verde a bateria. Eu deixo carregando o dia inteiro, pessoal. Marca verde a bateria, de repente marca amarelo, cai pro vermelho. Então não posso vacilar aqui, ok? Caso aconteça alguma coisa, eu estou com a outra câmera, certo? Já estou aqui na metade do caminho, pessoal, certo? Porque eu já adiantei um pouco, já está bem escuro. E é isso aí, vamos lá. Posicionar direito a câmera aqui, certo? São altos e baixos aqui. O local é sinistro. Eu só trouxe aquela faca caso apareça alguma onça, ok? Mas eu vou ser bem sincero, pessoal. Se ela estiver escondida aqui, ó, só observando, ela fica na miúda, só esperando passar e ataca. Não é fácil. Opa! Cobras que se enrolam nas árvores para dar o bote também. Não é fácil. Falar pra vocês, eu começo a gravar, parece que tudo começa a tocar em mim. É difícil. Olha o caminho. É bizarro. Falo pra vocês. Droga. Derrubou aqui, tá, pessoal? Olha, ficou sujo tudo. De alguma forma aí, tá? Cara, caiu outra lanterna, tá caindo tudo aqui, ó. Não é fácil gravar num lugar desse. Passa nos lugares, vai enroscando, é um calor insuportável. Só que a minha maior preocupação aqui, pessoal, essa minha câmera aqui tá mostrando toda hora amarelo, verde, cara, não é legal. Horrível andar em trilhas assim à noite, porque esse caminho limpo aqui, ó, é onde as cobras adoram de ficar, certo? É muito apertado passar aqui. Ainda não estou escutando o barulho forte da cachoeira. Eu vou estar atravessando ali, mostrando para vocês do outro lado as ruínas que
que era da hidrelétrica. Da hidrelétrica, da onde tinha. Opa, tá começando a escutar melhor aqui a água. Cara, olha isso. Você é louco. Opa. Escutei algo aqui, ó. Eu tô falando pra vocês, pessoal. Aqui é um lugar preservado pelo Ibama, tá? É um lugar... Cara, tem alguma coisa aqui ao meu lado, ok? É um lugar preservado pelo Ibama. Onde aqui é solto animais, certo? Tem onça, pessoal. Tem vários tipos de cobra. É proibida a pesca, a caça. É um lugar preservado, ok? Não é legal. Tô escutando o barulho aqui, tá? Cara, olha isso, olha o caminho. É impressionante, espero que a câmera esteja pegando legal pra vocês entenderem o local. Apesar de vocês já terem assistido durante o dia, ok? Bom, pessoal, existe essa bifurcação aqui, aonde aqui vai dar lá naquelas pedras, certo? E aqui na cachoeira. Cara, atravessar esse rio à noite, nessa forma, já é um vídeo, não tem noção. Cara, olha isso. Cara, você é louco. É impressionante. Não tem jeito. Vou atravessar. Parece que tá mais cheio, pessoal. E... olha isso. Olha isso. Dá pra atravessar por aqui, mas a água é muito forte, certo? É muito forte aqui. Não é legal. E eu vou por baixo mesmo, certo? Espero não estar molhando aqui o equipamento, para que não venha estragar. A câmera, com certeza não. Mas as baterias estão no bolso traseiro. Então tá de peito. A bateria da lanterna de testa e peito, certo? Cara, parece que tá um pouco mais cheio. Cara, eu vou ser sincero, pessoal. À noite, num lugar desse, tá? Olha isso, vocês viram como é durante o dia. Só durante o dia uma coisa, tá? À noite, cara, corre o risco de sucuri aqui, jacaré. Mesmo assim, eu vou atravessar, ok? Vou me molhar, não vou tirar minha roupa, certo? Deixa eu virar. Bom, pessoal, fui inverter aqui ó, o visor pra ter noção do que eu tô gravando, tá? Ela desligou. Olha só o problema que eu tô tendo. Tá, ela desligou. Mas permaneço no mesmo lugar, tá? Eu vou estar atravessando aí, ok? É isso aí. Bom, pessoal, eu retirei aqui, tá? Ó. A câmera tá desligando a todo momento, certo? Se aqui for muito fundo, eu já tirei as baterias do bolso, ok? Tô quase fazendo a travessia aqui, certo? Tá, ó. Ok, com cuidado. Aqui já é raso, já dá pra ver a areia. Pronto, pessoal, eu atravessei o rio, ok? Tá lá o outro lado, fica escuro. Essa câmera tá desligando a todo momento. Eu não posso vacilar com isso, certo? Eu vou estar subindo por aqui, porque eu não sei a profundidade dali, ó. Seria fácil subir ali, pessoal. Mas pode ser que ali venha afundar demais. Deixa eu tentar aqui, beirando aqui, ó, tá? Mas se vier afundar muito aqui, pessoal, eu não posso molhar o equipamento, ok? Tô indo com cuidado, certo? Olha aí, ó. Certo? O que eu fiz, pessoal? Ali mesmo no meio da travessia. Ah, olha isso. Um pouco encharcado. Passei. Tô do outro lado. Ok, ó.
mostrar pra vocês aí. Estou do outro lado, tá? Bom, pessoal, cara, olha isso, ó. Não é fácil. Bom, pessoal, agora a câmera deu uma parada aqui na bateria verde. Espero que ela não venha desligar, certo? Vou estar acendendo o cigarro. Olha onde eu pus as baterias, ó. Eu tirei do bolso, vou retomar agora pro bolso para ficar mais fácil a filmagem. E assim que eu tiver que atravessar novamente, agora eu sei o caminho ali onde não vai chegar até a cintura a água, certo? Bom, pessoal, vou estar entrando aqui e mostrando para vocês as ruínas aqui do lugar. Vocês já ouviram falar daquele ditado, quando a onça vai beber água? Então, pessoal, não é legal, certo? Tô com a faca aqui, igual eu falei pra vocês, mas espero não estar precisando usar, tá? Bom, eu vou mostrar aqui, pessoal. Cara, olha isso. Olha isso, que louco. Olha isso, ó. É como se fosse uma caverna. É uma caverna, tá? Olha as ruínas. Cara, é impressionante. Olha isso, pessoal. Tem água ali, tudo isso aqui. É um material feito aí, ó, de concreto. Lá em cima tem as ruínas, que é por onde eu vou estar vindo por aqui, certo? Eu acredito que lá mais pra cima também tenha. Tô fazendo o seguinte. Bom, relembrando, tá, pessoal? A câmera veio desligar algumas vezes. Se acontecer aqui, continuar fazendo isso, tá? Eu retirei a bateria, coloquei novamente. Se vier acontecer fazendo isso, eu vou estar usando a outra. Ok? Vou me aproximar aqui com cuidado. Tem um buraco ali, certo? Cara, é muito louco. Isso aqui é um bambuzal, certo? Olha isso. Olha isso, pra vocês verem aqui, ó. Olha isso. Cara, é impressionante. Eu vou me aproximar um pouco aqui, certo? Com cuidado, porque tem um buraco aqui, ok? Tô sempre de olho aqui. Cara, é um buraco, pessoal. Não dá pra entrar aqui. Opa, opa. Cara, olha isso. É impressionante, tá? A forma do local, certo? Deixa eu me afastar um pouco aqui, pessoal. Ok. Vou mostrar pra vocês aqui. Opa. Eu acredito que essa câmera aqui não tenha pego, certo? O barulho que eu acabei de escutar, mas foi um barulho estranho, ok? Eu vou estar acendendo o cigarro. Opa! Deixa eu voltar aqui na trilha, pessoal. Ok? Tem algo aqui. Tem algum animal aqui. Ou algo do tipo. Opa, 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 opa. Cara, é impressionante, pessoal. Eu sei que o barulho da cachoeira aí, pessoal, tá? Eu acendi um cigarro aqui. A câmera toda hora tá dando uma desligada. Não é legal, certo? Cara, não é fácil. É isso aí, pessoal. Eu vou estar indo para lá, certo? Vou estar atravessando lá. Cara, você é louco. Impressionante aqui, indo até lá a parte de cima, ok? É isso aí. Bom, pessoal, já atravessei, tá? Não tinha necessidade, olha aí, ó. Vazando novamente. Tá, ó.
cheio de água, ok? Bom, pessoal, já atravessei e vou tirar aqui as baterias que estão aqui no bolso. Essa câmera está dando muito problema, a gente está desligando direto, ok? Bom, deixa eu pegar aqui, tá amarelo. A qualquer momento ela pode desligar, pessoal, eu reinicio, tá? É assim. Tá difícil, tá? Não sei o porquê dessa bateria tá fazendo isso. Aí, ó. Ela fica verde, não tem como estar mostrando pra vocês, tá? Tô me arrumando aqui, ok, pessoal? Tá? Vamos lá. Tô de olho aqui, certo? Cara, meu pé tá cheio d'água. Os dois coturnos lotados. Você é louco. Passando agora, pessoal, da cachoeira. Não sei como ficou o áudio, tá? Porque o barulho é alto. Mas eu atravessei e mostrei lá do outro lado pra vocês, ok? Tem uns bichos voando aqui. Bom, cheguei aqui até a cerca pra passar aqui, é um puta trabalho. Aqui eu vou desligar, ok, pessoal? Chegando ali no rio, novamente, onde o pessoal diz que consegue ver coisas, quem já viu, tá? É isso aí, vou estar fazendo um corte aqui agora, pessoal. Bom, pessoal, já passei aqui, tá? Acendi um cigarro. Ele está me aproximando aqui, certo? Isso aqui é uma parte superior desse rio. Aquelas pessoas que assistiram aí o vídeo anterior viram durante o dia como que é, certo? E sempre com cuidado. Cara, não é fácil, tá, pessoal? Tô aqui à noite, tô sem noção que horas que é agora. Todo molhado. E eu ainda tenho mais filmagens pra fazer. Cara, espero o reconhecimento de todos vocês aí. Ajude, pessoal, compartilhando aí, fortalecendo no like. É, aparenta estar mais baixo assim. Vou me aproximar aqui, ó. Essa câmera fica assim, escura em lugares assim, ó, tá? Aqui é a parte da ponte. Pessoal, dizem os antigos, que aqui, onde essa ponte fica, aqui uma estrada e tudo, ela já está destruída, tá vendo? Muito antigo. Dizem que aqui, pessoal, faziam muito rituais aqui, tá? Sozinha fazer aí sutunzinho e tal, certo? Tô vendo que hoje está um lugar limpo. Em relação, certo? Mas também dizem que o rio aqui aparece coisas, pessoal. E é por isso que eu vim filmar aqui, certo? Foi o que eu disse aí na filmagem durante o dia, ok?
É muito escuro, não dá pra mostrar direito o outro lado, certo? Tô tentando pôr um zoom aqui, certo? Mas não adianta, é escuro. Ok? Olha isso. Cara, é impressionante a forma do rio. Ele desce e aqui ele sobe aqui, ó, na parte da areia, certo? Que eu acredito que deve ser um pouco fundo ali, ok? Eu não sei o tempo que eu vou ficar aqui para tentar algo para vocês. Existe algo aqui nesse local e que ele está entrando em comunicação comigo nesse momento. Parece que dá para escutar vozes, pessoal, mas pode ser coisa da minha cabeça, ok? Opa, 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 opa. Eu peço que voz entre em comunicação comigo aqui, se existe algo aqui. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada lá, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, é impressionante. É impressionante, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Olha isso. Cara, eu vou apagar aqui a lanterna, tá? Pra deixar só aquela luz lá de fundo, ó. Vou dar um zoom aqui primeiro, ok? Olha isso, pessoal. Tô apagando a lanterna aqui. Olha isso. É impressionante. Cara, cê louco. Cara, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Cara, é impressionante. Ter acendido ali do outro lado, não tinha nada, ok? Cara, cê é louco. Vós queira dizer algo pra mim nesse momento? Opa, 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 opa. Cara, olha isso! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Olha isso! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara! Cara, olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, cara? Olha isso. Olha isso, cara. Olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Eu vou apagar a luz aqui, tá? Olha isso. Olha isso. Pra vocês verem. Cara, é impressionante. É impressionante, pessoal. Olha isso, ó. Pra vocês verem, ó. Cara. Nada ali, ó. Nada, nada, pessoal. Cara, eu tô inteiro aí. Opa. E olha lá, ó. Não tem mais nada lá do outro lado, cara. Eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Vocês têm noção disso aqui, ó? Olha isso, ó. Olha isso, cara. É impressionante. Cara, é impressionante, pessoal. É impressionante. Eu vou estar ligando o aparelho aqui agora, ok? O aparelho tá ligado. Deixa eu desligar a lanterna de peito aqui. Eu peço nesse momento que vós interaja comigo através desse aparelho. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Eu vou mostrar o aparelho inteiro aqui pra vocês. Olha isso, pessoal. Cara, deixa eu desligar a lanterna de testa aqui. Cara, é impressionante, pessoal. É impressionante. O que está acontecendo aqui agora? Cara, você é louco. Olha isso. Cara, olha isso, pessoal. Apagou aqui, ó. Apagou aqui, pessoal. Apagou aqui, ó. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Cara, é impressionante. É impressionante, pessoal. Cara, você é louco. É isso aí, eu vou estar desligando o aparelho aqui, tá? Vou estar dando uma finalização aqui na filmagem, certo? Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Foi impressionante o que eu vi aqui agora, ok? Não vou mexer aqui. Eu vou estar seguindo aqui, pessoal.
Cara, cadê o negócio? Cara, cadê o negócio? Você é louco. Bom, vou estar passando a cerca aqui, pessoal. Vou ver até onde eu consigo fazer a filmagem, mas eu vou estar finalizando, ok? Vou tentar ser mais... Opa, o que, que é isso? Opa, opa. Ah, tá. Uma borboleta gigante, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso. Vou tentar ser o mais rápido aqui. Cara, eu vou falar pra vocês, olha isso, ó. Olha essa toca aqui, ó. Cara, você é louco. Opa! Opa, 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 opa! Pessoal, tem algo aqui que tá me seguindo, certo? Tem algo me seguindo aqui. Vou tentar retornar o mais rápido aqui que eu puder, tá certo? Tô fazendo a filmagem aqui. Devido à situação do local, certo? O que eu presenciei. E até mesmo por algo inesperado aqui, ok? Já estou retornando, mas tem algo me seguindo. O sentimento é forte, estou me arrepiando, tá? Eu tô me arrepiando aqui, vocês não têm noção. Opa! Olha isso. É tipo uma toca que vai, certo? Então não é legal, tá? Ficar esperto aqui, pessoal, nos galhos. O sentimento... Opa, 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 opa. Deixa eu sair de baixo disso aqui. Não é legal. Cara, são trilhas que existem, certo? Os animais percorrem por aí. Não é legal, certo? Vou voltar o mais rápido que eu puder aqui, pessoal. Você é louco. Cara, o sentimento é horrível. Até mesmo que eu possa ser atacado por algo. Cara, o que, que é aquilo? Opa, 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 opa. Cara, eu vi alguma coisa aqui ao lado, pessoal, de sombra. E olha isso, olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso. Você é louco. Impressionante, pessoal. Cara, você é louco. Meu estômago tá doendo demais. Tem algo que tá me seguindo aqui, ok? Não é legal. Você é louco.
você é louco. Quase que eu caio ali, pessoal. Cara, não é fácil. É muito cansativo. Tanto de uma coisa como de outra. Pelo barulho, eu já tô próximo aqui. Cara, agora me perdi, deve ser esse aqui o caminho. É isso. Já cheguei aqui até a porteira. Cara, você é louco. Esse aqui é o caminho, pessoal. Onde aquela senhora falou que as pessoas descem ali e tem as chicotadas nas costas, as marcas que o rapaz teve lá. Ok? Já estou na estrada. Você é louco. Vou aproveitar, vou estar entrando aqui, certo? Eu peço licença aqui do local. Cara, cheiro horrível. Durante o dia não tava esse cheiro. Muitos bichos voando aqui no meu rosto. Cara, cheiro horrível, pessoal. Cara, que calor que tá aqui dentro. E um cheiro horrível. Você é louco. Cara, que fedor. Existe algo aqui nesse local que queira se manifestar nesse momento. Opa. Opa, cara do céu, você é louco. Cara, vocês têm noção disso aqui, pessoal? Vocês têm noção disso? Opa. Olha isso. Cara, é impressionante, cara. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, cara. Vocês têm noção disso, mano? Cara, é impressionante. Opa. Cara, bateu até a câmera aqui, pessoal, deixa eu arrumar. Espero não ter atrapalhado o áudio, cara. Opa! Cara, cê é louco! Cara do céu, cê é louco! É isso aí, pessoal, tá feito. Até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural. Peço que nada me acompanhe. Você é louco.